Prepare-se para o vestibular Mauá 2018. A Mauá leva a prática a sério. São mais de 100 laboratórios que estão ficando ainda mais modernos. A prototipagem 3D se consolidou. E para continuar sempre inovando, a fábrica 4.0 e o laboratório de games estão sendo finalizados. Para completar, a parceria com as empresas cresce a cada dia. É uma estrutura mais do que completa para formar profissionais mais do que completa. Vestibular Mauá. Engenharia, administração e design. Faça sua inscrição em mauá.br. Prova dia 15 ou 18 de novembro. Mauá. Mentes inovadoras se encontram aqui. Rádio Geek na BGS. Ouça agora mais um programa da Rádio Geek ao vivo, direto do estúdio móvel da Brasil Game Show. Olá, pessoas ouvindo a Rádio Geek. Eu sou Rebeca Puig. Eu sou a Clarice França. Está começando mais um Guardiãs da Pipoca, direto da BGS. Nossa, eu dei uma desafinada muito louca no Guardiãs agora, foi né? Bonita, eu acho. Foi melódico. E a gente está aqui com as nossas queridas convidadas da Flávia Gazi. Olá, essa sou eu. Olá, essa sou eu também. E a gente tem câmera também, que a gente está muito chique. E a Mikan, que ainda está chegando. A gente teve um pequeno probleminha, mas daqui a pouco ela está aqui. E a gente vai falar sobre imersão. Adoro. A diferença entre cinema e videogame. Adoro. Que é uma diferença grande, né? Eu diria. Eu acho que é um pouquinho, né? Um pouquinho. Ou muito, muito. Acho que muito. Vou fazer uma pergunta, Flávia. É uma pergunta um pouco óbvia pra mim, que te conheço, no entanto. No entanto, nem todas as pessoas. Nem todas as pessoas sabem, mas nessa questão de imersão, né? Qual tipo de imersão você gosta mais? Você prefere o videogame ou você prefere o cinema? Eu acho que imersão foi um dos... E por quê? Discorra. Ah, e por quê? Justifique a sua resposta. Disserte acerca de imersão. Imersão foi um dos temas do meu doutorado, porque eu queria estudar memória, então eu tinha que estudar como que a pessoa imergia em game. Daí, então, o primeiro game, ha. Mas por quê? O porquê eu acho que é a questão do eu. Eu gosto muito da possibilidade de você se colocar num local onde você pode viver inúmeras vidas, de inúmeros jeitos. E você também tem o direito de dizer não. Eu também gosto dessa parte. Tipo, você tá lá no meio do jogo, tem algumas pessoas, não sei se você sabe, Clarice, que, por exemplo, quando jogam jogos de ação, elas não gostam de fazer romance. Olha só, né? Como assim, gente? Eu não sei por que as pessoas são assim. Agora sou eu que tô sofrendo bullying, mas ok. É a vingança por todos os outros programas. A Flávia é minha aliada. Ela tá na minha party. E porque essas pessoas, por exemplo, podem falar não, eu não quero me envolver emocionalmente com você. A Blight está chegando. Eu tenho uma guerra para lutar. Eu não quero fazer isso. E eu acho que essa é a diferença. É a questão do que parece óbvio, mas eu achei importante dar um nome, que eu falo de protagonização. Porque as pessoas tendem a tratar a imersão do tipo, ah, um jogo tem imersão, um filme tem imersão, como se fosse automático. Não é automático, tem afeto. Você tem que querer. Porque você também pode estar vendo um filme falando assim, não acredito. Não importa a qualidade técnica, se o áudio está bom, não importa se o ator está perfeito. Se você não acha que tem veracidade afetiva pra você, não vai ter imersão. Ponto final. É tipo a gente vendo Batman vs Superman. É. Cedo demais? Não. Não, faz um ano não. Que você faz essa piada, que vai ser cedo demais. Eu tive esse problema assistindo Blade Runner 2049. Ainda não vi. Eu tô bem? Não. Polêmica! Não darei spoilers nem nada, mas... Eu tô bem no filme, é isso que eu preciso, só preciso saber disso. Você é muito legal no filme. Ah, obrigada. Mas eu queria que você fosse mais do que legal. Você queria que eu fosse... Eu queria que você fosse um personagem de verdade. Ah, desculpa. Caso vocês não saibam, Flávia Gazi está no filme, né? Eu descobri no meu Twitter que eu já participava do mundo de cinema. Eu tô muito feliz. Você recebeu o dinheiro pela participação, pelo menos? Claro que não, porque eu descobri no meu Twitter. Mas eu acho que essa coisa da imersão, pra mim, eu, apesar de ser uma pessoa que, tipo, joga videogame desde muito nova, porque minha mãe jogava videogame, etc. Pra mim, o cinema sempre foi muito mais forte, né? Então, a imersão pra você é mais rápida no cinema ou é mais... Eu acho que são dois tipos de imersão diferentes, mas é que eu passo mais tempo. Se eu tiver que optar entre jogar um jogo e assistir um filme, eu provavelmente vou assistir o filme antes de jogar. Né? Dependendo, se for Horizon Zero Dawn, eu definitivamente vou jogar Horizon Zero Dawn, mas se não for, aí são outros 500. Mas eu acho que assim, é exatamente essa questão que você falou, de ser uma questão de afetiva, sabe? De você precisar estar
se sentir afetivamente conectado com a história, conectado com os personagens. Foi isso que me tirou de Blade Runner 2049, porque eu só tava tipo, não me importo. Eu não sei porque você tá eu me contando isso. Eu não me importo. Acabou de chegar bom, né? Aqui. É bom, essa é uma ótima coach. Eu não... Blade Runner, né? Quando sair o Blu-ray, vai estar escrito assim, eu não me importo. Rebeca Puig colando. Puig e Rebeca, eu não me importo. Eu não me importo. Mas a Mikan chegou! Oi, Mikan! Desculpa o atraso, como sempre aí. Imagina, tá tudo bem, não tem problema. Prazer, pessoal. Tudo bom? Consegue vir um pouquinho pra cá pra claro. Você ficar na câmera? Afinal, o pessoal não te vê. Chega mais. Oi, pessoal da câmera, tudo bom? Mika, eu tava perguntando, conversando com a Flávia, sobre que existe ali a diferença, né, de imersão entre cinema e videogame. E eu queria saber de você qual o meio, videogame ou cinema, que você acha que você se conecta mais, que você prefere nessa questão como da acontece imersão. A imersão. Videogame, com certeza. Eu não sei o que a Flávia chegou a falar, mas eu acho que no videogame eu sou o personagem. No filme eu vejo um personagem. Uhum. É um pouco diferente. Mas eu acho que dá pra fazer coisas imersivas nos dois. Não... Inclusive em literatura. Sim, em, né? Exatamente. Em tudo. Literatura eu acho até que é, às vezes, até mais imersiva do que do o cinema. Que cinema, eu também porque acho. Porque você, às vezes, pode estar na cabeça do personagem. Você é o personagem também. Não, eu acho que muitas vezes você fica justificando certas ações do personagem porque não tá tudo contado. Eu acho que o cinema faz isso quando você tem a capacidade de imaginar o antes e o depois. Tipo, o que aconteceu antes dessa história pra ela chegar aqui e o que aconteceu depois. Então acho que tem alguns filmes que eles te dão essa... E daí são muito discutidos, entende? Exatamente porque eles te dão esse final que você fica pensando... As pessoas ficam debatendo e quase amando demais, quase brigando por conta do seu final. Tipo, o final de Inception, entendeu? Rodou o peão pra sempre ou caiu? Daí as pessoas ficam putas defendendo. Mas por que elas ficam putas? Porque é elas, entende? Elas já estão se colocando ali de uma forma muito pungente. Elas investiram muito naquilo e elas querem ter controle sobre esse final também, né? Elas não querem... Se elas estão envolvidas naquilo, como que é uma coisa que é alheia a ela? Como que pode acontecer uma coisa que eu não tenho controle? E é muito legal isso, né? Eu achei isso muito louco, cara. Porque, tipo, o filme acabou, então acabou aí. Sem que termine o filme, enfim. Você pode querer que aquele peão tenha caído ou não, mas não sabemos, porque o filme acabou. Então, fim. Não, o filme claramente mostrou que o peão não caiu. Essa é a Rebeca, senhoras e senhores. Esse ceticismo aqui, tipo... Não dá pra, tipo, virar pra Rebeca, não, porque tal coisa. Porque a teoria, a Rebeca tá, tipo, caguei, sabe? Ninguém se importa. Mas vai assim, ser muito bom o dia que eu lançar qualquer coisa minha. Inclusive, vai ser meu doutorado. Eu posso escrever essa quote na capa? Não me importo. Tipo, atrás vai estar assim. Acabou, não me importo. Atrás vai estar, tipo... não, um ótimo tratado sobre... Não. Flávia Gás investiga não sei o quê. Eu não me importo, Rebeca... Eu quero muito ter, muito. Acabei de ler, mas não me importo. Mas outra coisa, assim, falando sobre essa questão da diferença. Na verdade, assim, dessa questão da imersão entre cinema e games, que é uma coisa que a gente vem já, assim, vendo acontecer um pouco, que é meio que os dois universos tentando se cruzar, né? Tem ali uma tentativa de gamificação do cinema e tem... Já existem jogos que são super cinematográficos, né? Inclusive, as pessoas questionam se são jogos ou não, etc. Tem todo esse debate aqui, assim. Mas sabe o que eu acho louco? Eu acho que as pessoas questionam errado. Sabe, assim, elas... Por exemplo, quando você pega um jogo tipo Heavy Rain, eu não sei se vocês jogaram. Mas é o tempo todo no controle. É o tempo, o controle não sai da sua mão. O tempo todo no controle. Não então, é filminho assim, quando interativo as pessoas falam, só. Ah, é cinema. Eu falo, cara, não tem. Porque vamos partir do princípio que o cinema não é interativo e o videogame é. Sim. E é por isso que eles são mídias completamente diferentes. Cara, no Heavy Rain, qualquer mini tique errado, você ferra, seu personagem morre. Alguém vai morrer com um tique errado. Exatamente, tem muita variável. O filme não tem variável assim. Não existe. Talvez começo, gamebook tenha variável assim. Filme não tem. No começo, tem aquela parte que você tá lá pintando os bagulhos de arquitetura. E eu tava me acostumando com os controles. Daí eu fiz umas linhas super tortas, né? Como eu faria na vida real. E daí, na terapia, o cara lá começou a reclamar pro terapeuta que ele era um fracasso como arquiteto. Ai, que triste. Porque ele foi... Porque ele tinha a Flávia controlando Exatamente. Ele por isso. Porém, por outro lado, tipo, cara. Metal Gear Solid 4. São 2 horas de filme e 15 horas de gameplay. 2 horas de filme e 15 horas de gameplay. Pra mim, isso é cinema interativo, entendeu? Às vezes você joga um pouquinho e aí daí você vê a filme. Ceninha do que aconteceu.
Mas isso não é. Pra mim, isso não é. É muito menos game do que Heavy Rain. E as pessoas tendem a achar que Heavy Rain é menos game. Eu não entendo. Eu acho engraçado isso, porque Heavy Rain me perdeu exatamente pelo excesso de coisa pra fazer. Heavy Rain me perdeu na hora que você precisou escovar os dentes. Falei, gente, pelo amor de Deus, escova dente. Não quero escovar meu dente. Eu escovo meu dente todos os dias. Não quero escovar dente. Não no quero videogame. No jogo também, né? Sabe? Tipo, dente é mágico, sabe? Se limpa sozinho. Você não precisa escovar no videogame. Seria incrível isso na vida real também. Fica a dica. Com certeza. Empresas de, né? Saúde. Se escovar sozinho, assim, é automático. É um negócio que você põe pra dormir. É legal que eu invento tudo, assim, né? Patente, e acorda com ele limpo por 24 horas. É a placa de bruxismo que você usa isso. E automaticamente tá limpo também. Você já resolve sua ansiedade e sua sujeira no dente. Mas a gente falando disso de escovar o dente, não sei o que, eu tava vendo uma discussão um tempo atrás de quanto imersão é o jogo ser igual à realidade, ele ser um simulador de realidade. E a conclusão que você chegava é que não, você não precisa ser nem um pouco próximo à realidade. Mário, e às vezes né? até, é cara, às vezes até você não, você fica mais imerso se é uma coisa completamente diferente, se é um mundo diferente, se você não tem que escovar seus dentes, sabe? Mas sabe o que eu acho louco? Eu acho que tanto o filme quanto o game, eles têm que te apresentar um cenário que dentro da sua surrealidade seja possível de ser habitado. Sim. Se você acredita que pessoas habitam aquilo... Passo um, assim, sabe? É, você tem que acreditar que naquele lugar aqueles personagens podem existir daquele jeito. Exato. E aí pronto. Eu acho que é isso, assim. Só que basta só isso pra uma imersão? O que mais? Meu doutorado vai chegar em forma de livro no final do ano. Você pode baixar de graça. Link na descrição. Você já pode baixar de graça nas teses da PUC, mas se você quiser dar uma força... Você poderá comprá-lo. E ele falará sobre... Porque eu realmente descrevi a imersão como um processo. Porque eu não gosto quando as pessoas olham e falam, ah, é imersivo. É. Tipo, como se fosse uma coisa mágica. É, mas não é, né? Não é mágico. É, exatamente. Ou então mensurável, entendeu? Sim. Uhum. Porque se você não coloca, você tira o afeto, fica mensurável. O quanto o mundo é bem detalhado. 50% se a arte... É. Até por isso que não é correspondente a gráficos também. Eu acho que até, às vezes, jogos com gráficos bem mais podrinhos, assim, podem garantir uma imersão mais legal. Tudo depende, eu acho que... E não só... Eu ia falar também que tudo depende da história, mas não necessariamente. Pode ser mecânica também, pode ser tudo. É muito louco. Tem games que é só mecânica, né, gente? E é imersivo. É. Mas a questão dos gráficos, inclusive a gente tava falando antes de entrar, o Undertale, pra mim, é um dos jogos mais imersivos que eu joguei. E é aquele, né, tipo... Sim. Quem jogou sabe que é o que a Rebeca não quer jogar, porque... Somos três amantes de Undertale aqui e uma Rebeca que... Que não se importa. Não se importa. Tudo bem. Na verdade, eu, ao contrário, ela se importa demais. Ela tá se escondendo pela máscara, nessa máscara de não se importar, mas é mentirosa. Ela é o Squall. É porque eu falei que se ela matasse os monstros, eu ia julgar ela para tudo sempre. Não, é o jogo julga ela. Mas é que eu gosto de jogo que eu posso matar pessoas. Ou você monstros. Você pode, mas eu vou te julgar. Mas não. Mas quanto ao Undertale, assim, eu acabei virando... Eu era muito... Ah, você tem que jogar pra todo mundo. Só que aí depois eu pensei, cara, todo mundo enche muito saco pras pessoas jogarem. Então eu vou ser a pessoa que vai falar, tudo bem se você não quiser jogar. Tudo bem. Ela tá tentando fazer a psicologia reversa. Exatamente. Não, mas é porque eu pensei, putz, se ficar sempre falando pra jogar toda hora uma coisa, eu provavelmente não ia querer também. Mas você não ia querer nunca mais ver, não. Eu lembro quando... Lançamento de Mulher Maravilha, né? Tipo, e a gente gostou bastante lá no Colón, a gente falou bastante sobre o filme passando. Né? Tipo, escrevi 90 textos sobre o filme. Você escreveu 90 textos sobre não, o filme? Não, mas uma média de uns 5, pelo menos, acho que a gente Nossa, tem. Nossa, eu juro que eu achei que fosse Foram contado muitos. Esses 90. Daí eu ia falar: caraca! Se eu tivesse lance um livro, talvez. Porém. Mas uma coisa que a gente sempre tentou deixar claro, porque eu, por exemplo, na faculdade de cinema, né? Eu era a pessoa que gostava de filme blockbuster. Uhum. Então você imagina que legal era. Com todos os meus amigos apaixonados por Fellini e etc. E eu até hoje não assisti 8,5 do Fellini. Eu vou morrer sem assistir 8,5 do Fellini por causa Só de um amigo out meu. Out of spite. Eu espero que você esteja assistindo isso, João. João. Que eu nunca assistirei 8,5 do Fellini de tanto que ele me atormentou por causa desse filme. Eu decidi que eu não ia assistir. E na época da Mulher Maravilha, a gente queria deixar claro. Porque é exatamente essa coisa da afetividade. Pra mim, funcionou muito. Né? Começou o filme, eu já tava chorando. Terminou o filme, eu estava aos prantos. Mas, tipo, pra mim é uma história legal, etc. É um filme que tem problemas, etc, etc. Mas é uma história que, pra mim, fez sentido. Mas eu acho muito louco, porque eu não acho Mulher Maravilha um filme problemático. Eu acho que tem problemas no final, pra mim, de qualidade de efeito especial. Que isso é um problema do universo DC no cinema, de maneira geral. Mas melhor do que alguns, né? Sim, eu acho a parte da treta final meio desnecessária. Não precisava, eu acho. Mas tirando isso, eu gostei. Eu gosto da treta final. Eu acho... Gosto.
eu acho que podia ter a revelação e meio que assim, ah, eu vou ficar... Eu não vou falar a revelação, mas assim... mas meio que podia ficar na revelação, eu acho. Guardar pro próximo? Não, não guardar pro próximo necessariamente, mas aí chegar ela do futuro, né? E aí, estou nessa batalha eterna contra a guerra. Ah, saquei. É, então, pra, o que eu fiquei triste... de explicar, mas não dizer exatamente o que era, inclusive. É. Eu fiquei meio triste, na verdade, com a escolha de atriz. Pra mim, pra mim foi muito triste, assim. Eu que nunca fui a pessoa super magrinha, eu sempre fui atlética. Uhum. Eu fiz tênis, eu fiz circo. Então, o fato dela, da gente ainda precisar de mulheres muito magras pra serem colocadas como... Ela é incrível, ela como atriz é maravilhosa, mas eu ainda fico meio triste que... Outras mulheres não teriam esse papel. Sim. Não, com certeza. Sendo tão sim. boa quanto, uhum. porque talvez sejam mais musculosas. Mas, pô, é a Mulher Maravilha, cara. É. Ela tem músculos. Não, não, eu concordo, eu concordo. Eu também gostaria de ter... Eu gosto da Gal Gadot. Muito. Eu gosto de como ela interpreta no filme. Eu acho bem legal isso. Eu acho que tem meio a ver, né? É, eu também mas, acho. Mas, de fato... E, tipo, ela é maravilhosa, né? Tipo, não, é isso. A Gal Gadot tem a boca mais bonita que eu já vi na minha vida. Não, ela é uma atriz incrível, saca? Porque ela me fez acreditar que ela era forte com aqueles sim. bracinhos. Porém, contudo... Eu ainda tava esperando falta que, né? Coxa, talvez as outras Amazonas ali, que eram as lutadoras mesmo. Nossa, sim, quando eu vi total. Essas Amazonas, pelo menos eu me senti representada, do tipo, eu posso morar lá. Sim. Não, quando eu saí do filme, eu tava tipo, eu quero ser uma Amazonas. Só não sair chutando as coisas, porque eu sou pequena e não atlética, mas tipo... Mas isso é imersão, né, gente? Eu poderia passar meus dias vestidas de Amazona por pelo menos uns 2 meses, assim. Eu tenho um escudo da Mulher Maravilha. Eu também. Tenho vontade de andar... Ah, boa! Eu tenho... Vamos juntas! Vamos! Nas vezes de escudo. Vamos, caraca, vamos! Vamos combinar o mesmo dia, a gente vai com o escudo. Pelo amor de Deus, fechou. Vamos, tá. Imersão, imersão leva chips, leva cosplay, leva fanfics. Chips! É, porque é o seu desejo de estar naquele universo, assim, e não necessariamente estar no universo, assim, sei lá, por exemplo, puxando pra Game of Thrones um pouco. Você não quer estar lá, naquele mundo, mas você tá lá, assim, no modo espectador. Tipo, tá tudo bem. Não, eu acho que se eu estivesse lá, não Flávia, eu queria estar lá. Porque eu poderia ser alguém mais esperta. Ah, sim. Sacou? Que saberia jogar melhor, que estaria viva ainda. É, como sim. Como Flávia talvez teria ser, morrido. Talvez ser outra outro personagem ali dentro. Eu não tinha passado a primeira temporada, com certeza. Eu também não. Sabe aquela coisa? Eu queria ser uma mulher de Dorne muito foda. Eu sou o Ned Stark, sacou? Eu queria... Eu sou um plebeu que morreu de, sei lá, de smallpox. E, tipo, ninguém queria... ligou. Eu queria ser maior Sansa chance de ser. Na última temporada, no entanto, nunca deixarei de ser Sansa na primeira temporada. Exato, é isso. Mais ou menos isso. Eu provavelmente sim. teria morrido, mas eu queria ter dragões. É só isso mesmo que eu queria dizer. Eu queria ser dragão. Nossa, sim! É verdade. Eu queria ser um dragão. Eu ia queimar todo mundo. Ia ser muito legal. Você ia falar Dracarys pra você mesmo. É. Dracarys manda ficar... Seria incrível. Exatamente. Ia é ser por demais. Isso que eu gosto da Guerra, porque eles têm dragões. Esse é o motivo. Acabou. Mas é, pensando nessa coisa de... Que as pessoas sempre tomam essa discussão, né? Eu, todas as vezes que eu vi o cinema tentando gamificar de alguma maneira, é um, isso pra mim sempre foi um pouco assustador, assim, porque nunca funcionou. Eu nunca achei que funcionava. Desculpa. Rolou até um hang loose, gente. É. Diga. Mas é, eu sempre vejo... Por exemplo, eu sei que aqui no Brasil tiveram algumas tentativas de gamificar, de tipo, ah, você baixa o seu aplicativo pra mexer no aplicativo e quando você tá assistindo o filme, você recebe umas mensagens, eu fico, não, gente. Não mas é sobre que eu cinema, acho? Não é sobre isso. O lance é, o que é gamificação? É. Porque eu acho que as pessoas hoje usam recompensa como gamificação. Tipo, pontinhos e níveis e mas o game assim. É um sistema lógico que tem regras. No qual você chega em algum lugar, nem que seja o final da sua jornada, mas ele tem alguma coisa. Ou ele é um sandbox, cria você, mas você entende? Ele parte de um sistema de regras. Sim. Que não é um sistema só de recompensa. É, é um sistema de regras que te encaminha pra algo, sabe? Porque mesmo o jogo mais aberto do mundo, ele vai te dar algumas plataformas pra você mexer. Sim, e não todas. Ele tem algumas limitações, sim. Então, não sei, eu não acho que isso é gamificação. É. Acho que isso é recompensa. Uma maneira de gamificação que existe em campanhas de marketing, às vezes, são os ARGs, né? Os Alternate Reality Games. Mas, assim, não, eles não são os aplicativos, necessariamente, né? Eu acho que eles funcionam. Sim, pra mas o ARG veio direto de jogo. Sim. E de jogo de infância, assim. Eles são muito legais, inclusive. É, eu gosto também. Gostava. Eu lembro na época do Dark Knight, teve o ARG que lançaram. É...
Aí também tem outros exemplos que eu joguei sem serem de filme, assim. De filme eu só lembro do Dark Knight. Lost. Ah, Lost teve também. Teve vários, né, de Lost. Lost teve? Lost teve 40 milhões de ARGs. Foi ele que começou essa coisa transmídia? Não existia transmídia antes de Lost. O único ARG de Lost que eu acompanhei o começo era um flight, blá, blá, blá. Teve esse, não teve? Sim. Eu não tô louca. Ah, tá. Não, teve. Você não está louca. Mas eu vi só o começo, só que eu não via Lost. Então eu, tipo, ah, ok. Nossa, eu fiz todos. Nossa, eu assistia bastante Lost, eu não lembro de ter feito. Mas eu era nova também, pode ser isso. É, então, foi quando criaram uns fóruns, tipo, uns Reddit pra você discutir os bagulhos. Foi, tudo isso foi com Lost. É muito legal. Aí tinha aqueles fóruns inserido, de ARGs assim. Mundiais, assim. Toda vez surgiam um novo, as pessoas, ah, isso talvez seja um novo rabbit hole. É. Será que a gente explica o que é ARG pras pessoas? Pode ser, uma boa. ARG é Alternate Reality Game, que é como se você estivesse jogando um jogo na vida real. E aí, tanto que a palavra, o termo principal de um ARG é quando as pessoas falam "This is not a game", esse não é um jogo, porque você tá basicamente jogando um RPGzinho na vida. É, assim. Então, é tipo uma caça ao tesouro. É. E é sempre muito legal, cara. É, normalmente é de campanha de marketing, de alguma coisa. Tem gente que faz por hobby, organiza por hobby e tal, mas normalmente é atrelado a alguma campanha de marketing. E eu acho que isso é uma maneira muito legal de gamificação de cinema, de séries e de qualquer coisa, praticamente. Eu acho que teve um pouquinho disso, não sei se de propósito, no último Twin Peaks, porque você ia puxando umas pistas de... Eu vi um pessoal falando, não, achei esse site, não sei o quê. Só que eu, tipo, tava muito chateada com o Twin Peaks, então não me importava também. Eu não vi ainda. Ah, tá, desculpa. Devo assistir? Não. Sério? Não, eu tô sendo muito honesta. Eu vou matar a minha experiência. Eita. Do primeiro. Eu amo sendo... muito o primeiro. Eu amo muito o primeiro. Eu tenho lá o meu Funko do... Você é a primeira pessoa que falou pra não assistir. Agora eu tô muito desculpa. Confusa. Porque assim, eu não, gosto muito... Não, mas eu quero muito, saber por quê. Eu gosto muito de Twin Peaks. De verdade. Uhum. Mas primeiro. Primeira coisa que me fez, tipo, querer quebrar a televisão. Eu assisti até o final, mas... Tá. Foi o fato de que, 30 anos depois, eles não conseguiram fazer uma personagem feminina decente. Tudo é bosta em Twin Peaks. Todas as personagens femininas são bosta. Até as que não precisavam existir são ruins. Que triste. Respira. Fora isso, tipo... É engraçado porque muita gente ficou irritada com as maluquices do David Lynch, etc. Eu não sou fã do David Lynch. É, mas... Eu não gosto, tipo, desse maluquices negócio. Maluquices do David Lynch. É, tipo, mas isso é esperado. É um plano. Não. Não. Um pouquinho. Não, mas tipo, se você assistiu a primeira e segunda temporada de Twin Peaks e você vai pra terceira temporada de Twin Peaks esperando alguma coisa levemente similar, não. Ah, é? É tipo, é drogas. É tipo, altas drogas. E todo mundo fala, ah, o episódio 8 é muito ruim, é ruim. Tipo, não, pra mim é o melhor episódio. Porque é super poético, só que ao mesmo tempo conta uma história. Que é muito difícil em Twin Peaks, na terceira temporada de Twin Peaks, é eles contarem uma história. Nossa, eu vou ter que ver só pra gente poder... Sabe o que a gente podia fazer? A gente podia depois fazer um podcast sobre séries que odiamos, mas todos amamos. Olha, todos isso. Amam. A minha é Breaking Bad. Legal. Pra mim chamaria Breaking Stupid. Nossa, polêmica. Eu Breaking Bad, na real. Breaking Stupid. Rebecca, o começo eu acho chato, mas... Não, Breaking Bad é muito bom. Eu vou estragar a experiência de Breaking Bad pra você. Não, não, não. Oh, meu Deus. Não, é muito bom. A Rebecca geralmente é a pessoa que tá todo mundo no hype pra alguma coisa, ela vai lá e estraga o hype. A Rebecca é essa pessoa. Você sabe que você é essa pessoa. Tanto que quando... Ela é vibe killer. Tanto que no Logan, quando tava todo mundo, ah, Logan maravilhoso, não sei o que, não sei o que... Ela aí falou, a Rebecca... Mas esse bicho aí que tem de vilão? Não! Ela achou maravilhoso. E eu falei, sério? Eu achei o filme a pior parte é maravilhoso. Do filme. Não, o filme em si, ah, ela tá. Achou maravilhoso. Ah, tá. E aí eu falei, meu Deus, o filme é bom mesmo. Porque se a Rebecca não acabou com a vibe, socorro. É, a gente tem um grupo de WhatsApp que toda vez que eu saio do cinema pra assistir alguma pré-estreia, alguma coisa assim, eu mando uma mensagem, um escrito, "The hype is real". Vou falando, é uma bosta. Sim. Aí nesse eu escrevi, "The hype is real". Aí a pessoa falou, meu Deus, vai ser bom. Foi impressionante. É. Puta, eu achei Logan legal. Eu gostei. Desculpa. Eu gostei tem muito. Pra matar, eu gostei muito de Logan, mas eu acho que tem um grande defeito que é o vilão do filme. Que eu acho que é meio zoado. Quem tipo, é o bem vilão? Zoado. Então, é que eu não. Ah, é o Logan. Sim, eu não novo. Queria falar, porque... Ah, não, faz muito tempo já. Aqui, aqui a gente tem um data limite pra fim de spoiler. Ah, ok. Aqui não, eu não achei tanto, o filme perfeito, mas é porque, tipo, eu achei que ele ia ser mais ou menos. E aí, quando a Rebecca saiu falando que era bom, eu falei, socorro! Não, eu achei ele infinitamente melhor do que eu achava que ele ia ser. Não, e eu gostei bastante. Legal. Eu tava esperando bastante. Muito, eu acho. É que também, sério? Eu tava esperando nada. Esse é outro tópico de imersão. Sim. Muito possível. Qual que é o limite pro spoiler? Quantos meses? Limite ou meses ou é... dias? Ah, não, não, tipo, um ano, meses. Né? Meses. Ok, não, aqui é tipo quando a gente quer, mas... spoiler. Tipo, Lost, gente, pode falar o final de Lost, faz 7 anos. É, a gente estava no colégio quando saiu Lost. Tipo aquele spoiler da Netflix, né, do Narcos.
Ah, é. Gente, mas quando... spoiler? Não, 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 que isso foi lindo. Quando é fato histórico, não é spoiler, é, sim, tá, é, gente? Não, é, não, gente, não, gente, não, gente, a Titanic afunda, tá bom? Tipo, o Pablo Escobar morreu, gente. Pablo Escobar morre, mas o legado continua. Cara, spoiler? Não, mas faz 20 anos que ele morreu. Não é um spoiler, não, tá ligado? Spoiler. Você sabia? Essa série foi baseada em fatos reais. Inclusive a morte. Se dependesse da Rebeca, uma semana depois já não podia ter spoiler. Eu que dou uma segurada, às vezes, de vez em quando. Ah, uma semana assim é um tempo justo pro spoiler. Não, mas eu não sou ruim, assim. A não ser que é um filme que tá no cinema que você não consegue ir porque tá tudo lotado. Sim, claro. E tal. Não, eu acho que é só você avisar. Isso vai ter spoiler. Spoilers, não vai ter spoilers, a pessoa escolhe, né? Mas sim, tem pessoa que dá spoiler sem avisar e é chato. Não, mas daí são pessoas... Isso é muito ruim, a pessoa tá conversando, a pessoa te conta... Não, mano. Não, mas daí são pessoas que são Rebeca Puig na vida. E como não assim? Rebeca Puig no filme. Estragando a vibe da outra galera, entendeu? Não, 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 quando saiu... Não, Rebeca, pelo amor de Deus, vamos criar essa persona. Me ajuda. A gente vai colocar uma máscara nela e a gente cria essa persona. Tipo, Rebeca Puig estragando sonhos, saca? Sei lá, me ajuda a criar essa persona. Quando a gente saiu, quando eu saí do Star Wars, que eu passei um mês, eu não comentava sobre Star Wars no elevador, porque eu tinha medo que alguém dentro daquele elevador pudesse estar querendo assistir o filme e pegasse algum spoiler que eu ia falar. Você sabia, eu não fui ver o Star Wars na estreia, eu tinha um amigo que foi ver, eu perguntei os spoilers pra ele. Eu gosto de spoilers, não, cara. Eu perguntei, e aí, morre alguém? Quem que morre? Tipo, ele me contou. E aí foi isso. A assim. Minha irmã é assim, minha irmã tá assistindo a série, tipo, ela tá assistindo Jessica Jones agora, né? Ela tá assistindo a série, ela me manda mensagem, a Jessica vai matar o Killgrave? E eu tipo, que episódio você tá? Eu tô no terceiro. Eu falei, Letícia, termina de assistir, mano. Mas aí eu sim. falo. Próxima temporada de Game of Thrones, a gente vai mandar os spoilers pra Mikan, assim. Não, não precisa, já todo mundo já me manda sem eu pedir. Não, eu detesto spoilers. É ridículo, assim. Eu detesto spoilers. Eu detesto hoje. Spoilers. E esse negócio de Game of Thrones tava vazando eu não gosto nem de episódios falar. E vazando os episódios. Tipo, eu acho que o único. Eu peguei um spoiler, assim, mild spoilers, e os outros eu consegui escapar porque minha timeline era maravilhosa. Ai, ninguém tava falando nada. Mas teve só um. Não, eu descobri que certas coisas eram spoilers quando as pessoas falaram pra mim que eu tinha dito spoilers. Exatamente. Quando ela pensou, ah, talvez aconteça isso e isso. Porque e as é pessoas óbvio. Acharam que ela tinha lido os spoilers. Porque ela não podia pensar isso na cabeça não. dela na temporada mais óbvia de todos os tempos. Foi um shade muito bonito. É. Não, então teve umas coisas assim, tipo assim, ai, agora já não é mais spoiler, todo mundo sabe. Um dragão vai morrer. É óbvio, gente. É óbvio. Porque senão, como é que acabaria Game of Thrones? Ficaria os dragãozinhos atrás da muralha fazendo Dracarys. E os homenzinhos morrendo ali embaixo, gente. É claro que um dragão tem que virar o dragão do mal. Senão acabou a série. Na segunda, isso é óbvio. Na segunda vez que a Daenerys fala o nome dos dragões, que ela nunca falou a série inteira, sim. você sabe quando você eles, sabe vão, que eles morrer. Vão morrer. É exatamente. Porque você quer que você se importe. Tipo, they're não, gonna eu fico, die. E eu fico muito chateada, porque pra mim eram teorias. E daí elas viraram do tipo, ah, isso vai acontecer. É, e aí agora você meu, fica estragou. Puta porque... Cara, estragou. Exatamente. Eu tava sentada com meu irmão falando sobre o quinto livro. Eu tava começando, ele tinha acabado. Então eu tava falando com o meu irmão e tal. E a gente sempre pergunta pro outro, o que você acha que vai acontecer nesse episódio? Isso é muito normal na minha casa. O que você acha que vai acontecer nesse livro? Eu falei, ele falou, o que você acha que vai acontecer nesse livro? Eu tava, ah, eu acho que tem isso, eu acho que tem aquilo. Daí a minha cunhada sentadinha olhando o telefone, né? Ela falou, ai, não é nesse que o Jon Snow morre? Daí eu fiz. Ah, e não. E meu irmão fez. Não! Não! Imagina! Não, será? E daí eu fui até a sala, eu larguei o livro no chão e fiz. Eu peguei o livro, voltei pra outra sala e falei, tá tudo bem, gente. Esse spoiler é muito bancada. Isso é muito legal mas, assim, você descobrir. Eu falo que eu gosto de spoilers, mas assim, eu gosto quando eu procuro os spoilers. Sim, claro. Eu odeio quando as pessoas mandam, mas não tanto pelo spoiler, porque eu realmente não ligo muito. Mas eu não gosto da atitude da pessoa que faz isso com os outros, cara. Porque eu podia me importar, e aí ela tá me enchendo o saco, sabe? Eu acho que é mais por isso, assim. Eu acho que é uma pessoa que não tem noção de... Assim, seu irmão fez sem querer, mas as pessoas que mandam ativamente print de episódio vazado, essas pessoas merecem queimar no foguinho que tá naquele negócio ali do stand do Mercado Livre. Sim. Tipo, cara, o Mercado ridículo. Livre, estamos falando de você. Exatamente. Pode pagar. É. Porque esse rolê do... A dica que é, legal. Esse rolê do spoiler é exatamente isso. É uma questão de imersão. Sim, é exatamente. Isso, sabe? É de você, tipo, por mais que às vezes sejam são coisas que são óbvias, sabe? Como, por exemplo, o dragão vai morrer. Sim. Uhum. Só que se você precisa dessas informações pra estar imerso dentro do negócio, sabe? E não é só isso. Às vezes, muitas vezes, pelo menos pra mim, Game of Thrones, na minha casa, a aposta do que vai acontecer nos episódios
Primeiro que é aposta de verdade, tá? A gente aposta braços e coisa assim. Mas é uma aposta. Apostas fofinhas. Deixa eu dizer que é, a aposta é fofa. Aposta de verdade, exato. Não. Aposta de é, uma aposta dinheiro. Fofa. Mas assim, tem que cumprir, entendeu? Você sim, perdeu, sim, você okay. Tem que ir lá dar um abraço, outra pessoa faz, ganhei. Tem a andar humilhado, entendeu? Você anda de cabecinha baixa, tipo... Pra mim, um abraço seria uma grande aposta. Então, é... Muita da nossa imersão da série é antes do episódio a gente discutir o que vai acontecer no episódio, descobrir quem ganhou, quem não ganhou, quem vai ter que pagar mico. Isso pra mim tem muito a ver. Tipo, Game of Thrones se tornou grande na minha casa porque eu encontro com as mesmas pessoas desde a segunda temporada. Sim. E a gente faz as mesmas apostas e a gente conversa sobre como vai ser o episódio. E sim, esse ano foi muito fácil eu acertar. É. Foi muito mais fácil, eu errei várias coisas. E eu paguei uma aposta horrível, tá? Que eu conta, um amigo meu conta. Ficou tipo. Eu achei. Porque não tinha mais o que fazer com o Mindinho. Então eu achei que ele fosse morrer até o quarto episódio. E eu um amigo achava meu que ele ia morrer temporada ia passada, cara. E daí eu falei, não vai ser no último nem a pau, eles precisam de algo acontecendo. Não tem porra nenhuma acontecendo, vai morrer antes, vai morrer gente, até o quarto. Essa transmissão contém spoilers de Game of Thrones. Ah, não, desculpa. O episódio nem saiu, o spoiler já tá no Facebook. Aí e daí, tipo, um amigo meu ficou tipo assim, ó. Sou muito bom, sou melhor que a Flávia. E eu tinha que ficar abraçando ele, porque eu perdi essa aposta. Mas, tipo... Esse negócio... E aí, na internet é muito difícil, porque, tipo... Quando saiu o último Dragon Age, tipo, que jogou, sabe, que tem um gap no final, tipo, ele joga uma bomba e tipo, ah, lida com isso aí até a gente explicar na próxima DLC. E aí eu fiz vários textos de teorias e a galera ia nos comentários sem avisar a spoiler. Não, mas tal coisa, eu tinha que apagar o comentário. Porque... Mas daí você já sabia. Não, eu já sabia, mas as pessoas que iam ler não sabiam, sabe? Ah, essa falta de cuidado. Não, sim, mas não acaba com a sua imersão? Que pelo menos pra mim acaba, assim. É que ah, não, mas é porque acabado. Eu já sabia, no caso. Era antes da DLC sair, ah, antes... Tá, você jogou, você sabe. Mas vieram brigar, vieram num texto brigar com você porque você tinha dado spoiler de Attack on Titan, só que na verdade era um texto de um ano atrás e só aconteceu a sua teoria, né? Ai, que... Teve um negócio desse. Teve uma vez que, tipo... eu deixei bem grande, assim, tipo, ah... Esse texto contém coisas até o capítulo 53 do mangá, não sei o que, não sei o que, não sei o que. Aí, muito tempo depois, alguém veio... Era reclamar de spoiler ou reclamar? Não, porque essa teoria tá errada. Porque no capítulo tal, aí eu queria responder animal, faz 2 anos que eu escrevi esse texto. Eu tive que editar o texto e colocar. Eu tenho esse problema faz também. Faz tanto tempo. Alguém vê um vídeo meu de 2015 aí fala, não, claro que não, porque aconteceu tal coisa na sexta temporada. Eu, não existia sexta temporada quando a gente fez esse vídeo. Não, mas eu acho isso muito louco, porque as pessoas imaginam que eu acho, né? Que as pessoas que elas seguem, que são produtores de conteúdo, também não tenham a mesma coisa que elas. Não criem teorias, não fiquem pessoas loucas, não percam a cabeça. E não errem também, né? É. Porque o tempo não passe, né? Tipo, exatamente. É. De um vídeo ao outro. Seria incrível, assim. O problema tipo, do YouTube, assim como o site, é que fica lá pra sempre, né? A pessoa pode ler daqui a 10 anos e ela vai achar, nossa, ela errou, nossa. Porque sim. E se ela você tem instrumentos que você não tem hoje em dia. Vai ser ruim. Né? A Flávia escreve mal, Flávia, sim. Mas quando eu tava fazendo a gameplay do Mass Effect Andromeda, eu pedia muito, tipo, não me deem spoilers. Pelo amor de tudo. Por favor, não me deram spoilers. Mas, tipo, o medo foi real. Sim. Tem uma. Eu fui na Disney agora, um tempo atrás. E eu fui no brinquedo do Avatar. Aquela franquia que eu não sei até hoje porque é uma franquia, mas o filme do James Cameron. E foi uma experiência que me fez pensar sobre essa questão de videogame e cinema. Porque como esse brinquedo, que é um... Esqueci, um simulador 3D que você fica sentado no Banshee, etc, lá voando, é muito bom. Infelizmente, é tipo o melhor simulador que eu fui em todos os parques. Infelizmente, porque o James Cameron é um estúpido. Mas... Mas em vez de Avatar, podia ser uma águia do Senhor dos Anéis, assim. Podia, o legal é o simulador, sabe? Você troca o conteúdo. Ia ser um simulador, assim... E é muito bom. E eu fiquei pensando, porque na época que saiu Avatar, eu achei o filme... Pra mim, esse filme só funciona em 3D no cinema. Quando você assiste em casa, ele é só tipo uma animação normal. Sim. E eu fiquei pensando como existe... Como talvez, né, o filme... A história que o James Cameron está querendo contar faria muito mais sentido... No videogame. Do que dentro do... Como é que é o nome do cara? Marshall McLuhan. O meio é a mensagem. Total. Sim. Nossa, o meio é a mensagem. Eu voltei pra faculdade de comunicação. Isso que eu ia falar. Eu voltei, tipo, aula de teoria da comunicação, primeiro ano. Mas a gente esquece disso, mas é verdade. Mas é uma das coisas mais importantes quando a gente vai falar desse assunto na real, né?
Porque, cara, completamente. Eu acho que funcionaria muito bem como um jogo. Eu nem sei se eles chegaram a fazer jogos de Avatar. Talvez tenham feito. Ah, talvez tenham feito aquele jogo ruim adaptado do cinema. É, exatamente. Já, mas se tivessem feito um jogo decente, provavelmente... Eu não digo que seria melhor do que o filme, mas talvez fosse, sabe? Sim. Eu acho que sim. Porque é isso. O que, que é o Zelda Breath of the Wild? A história é muito básica. Daria um filme legal? Talvez. Mas o que, que é legal? Você explorar aquele mundo. Aquilo é legal. Você tá dentro de Hyrule, você tá explorando, você tá vendo shrines, você tá vendo uma cachoeira e subindo a cachoeira. Isso que é legal. Não necessariamente a história do jogo, que eu e acho legalzinha, mas é ok, adaptação, sabe? Né? Adaptação de videogame pra cinema. Por que, que tanta gente tem problema? Porque são meios diferentes. Sim. Primeiro, não dá pra esperar que a história tem que ser a mesma do jogo. Eu acho que não. Não. Porque... meios diferentes. A gente tava falando disso ontem. É. E até muita história de jogo acaba sendo ou muito mais simples do que a de um filme. E aí, se você bota a história igualzinha, ela fica zoada. Ou muito mais complexa. Ou muito mais complexa. É. E aí você não consegue traduzir isso. Não tem como. Você tem que alterar a história. Não tem o que fazer. É, eu acho que ontem a gente tava falando sobre adaptação e a gente tem opiniões um pouco diferentes. Um pouco diferentes sobre o Warcraft. Sobre o filme. E quem odeia? Eu acho um dos piores filmes que eu já assisti na minha claro. Vida. Claro. É, mas... 2 minutos. Não, duas pessoas que acham esse filme Killing horroroso. Killing the Hype. Killing the Hype. Mas, assim, foi muito louco, porque briga, quando... Briga. Porque quando eu assisti o trailer, os trailers brasileiros, eu não sabia nada sobre o jogo. Certo. E os trailers brasileiros não mostravam absolutamente nenhum mago. Aí, quando eu assisti o trailer americano, eu falei... Mas de onde saiu esse homem, gente? Quem tem é mago esse? No Warcraft? Eu não sabia disso. Aí eu assisti o filme, porque a gente ia fazer um programa exatamente sobre adaptação de videogame. E eu queria assistir pra ver, tipo, analisar como filme, né? Como filme, pra mim... É uma bagunça. É, eu assim, achei muito bagunça também. E provavelmente porque pegou um universo imenso, com uma lore gigante, e falou, vai caber... E eu gosto do diretor. Eu fiquei muito chateada. Eu gosto muito do diretor. Vai caber em 2 horas e meia. Posso e dizer minha teoria caber. Sobre Warcraft? Imagina, eu tenho claro. Uma teoria. Eu acho que o filme é incrível. O problema foi quando eles tentaram adicionar coisas que seriam de cinema. Apenas de cinema. Por exemplo... O amorzinho do cara com a garona. Sim. Mas porque existe uma... É, nos livros, a garona tem muito mais amorzinho com o Medivh. Uhum. E é muito mais interessante a história dos dois. Quem é o Medivh mesmo? O magão. Ah, tá. Obrigada. Ah, tá. O mago dos o magão. Verde. O magão logão. Ah, tá. Locão. Sim. Então essa é uma das coisas. Eu acho que isso foi feito meio pra... Seria mais interessante. Fanservice, ficou uma merda. O filho do cara. Esse filho desse cara gasta muito tempo, a gente, com o filho do cara. Não importa de verdade, né? Porque não, e ele não importa, por quê? O cara supera, mostra o filho muito porque rápido. Na lore do jogo, ele não importa. Então não precisava ter isso. Tudo que eles criaram pra tentar... É meio que assim, ah, isso vai fazer mais sentido no cinema. Porque, ah, estamos adaptando videogame, é melhor ter coisas que são fundadas em cinema. Tudo que eles fizeram que foi assim, foi o que ferrou o filme. Mas, cara... Se você tirar essas partes, é um puta filme. E é muito louco isso, porque eu não sou fã de Warcraft, eu não entendo nada do lore de Warcraft, além da cultura geral. E assim, eu fui ver o filme e eu seria legal ter as coisas de cinema pra me cativar. Eu não fui nada cativada. Pelo então, filme. Mas é isso. Eu acho uma que o filme zona. Já tava... Porque assim, o Warcraft é um mundo muito cinematográfico. É. Muito. Sim. Ele é arquetípico. Ele não precisa de extras. Ah, vamos fazer esse romance. Porque, mesmo porque já tem... Não tem por que mudar, entendeu? Sim. Se você tirasse, eu queria muito ver essa edição, assim. Se você for fã de World of Warcraft, faça isso, porque eu não sei fazer. Pega o filme, corta todas essas partes que foram claramente colocadas pra dar uma base de cinema. Uhum. E vai ficar um bom filme. Entendi. E você vai gostar. O que você... Tenho certeza que o que você não gosta é a enrolação e a confusão que ficou deles tentando trazer mais cinema pro negócio que não precisava. Mas, cara, eu acho que talvez não. É que eu acho que você tá dentro do universo. Mas eu acho que alguém vendo de fora... São as maiores animações do mundo de videogame. Não, é tipo, muito eles legal. Já eram cinematográficos, entende? Não, eu sei é que tipo eram. Eu sei que você eram. Você precisa adaptar a história de Heavy Rain pra caber no cinema? Não, nem jogar. Mas o que eu tô falando é, eu acho que o problema é que, assim, quem tá dentro do meio já entende, já conhece os personagens. Então, ter uma caralhada de personagem não tem problema, porque você já sabe quem eles não, são. Mas você não acha? Mas é por isso que eu tô falando, corta. Filho, sim. Corta. Não, mas não só mas é isso. Que não é uma adaptação. Não só essas partes, todas as partes, assim. Todos os núcleos, mesmo os importantes, tinham uma caralhada de personagem que eu achei confuso. Corta. Corta. É. Corta, então, aí gente. Sim. Só que não são só essas partes, entendeu? É que eu acho que eles tentaram mesmo colocar coisa demais
dos jogos até. Não sei, eu acho que não. Eu acho que é difícil fazer uma adaptação, mesmo quando a gente fala de quadrinho, que é muito mais comum do que adaptação de cinema, porque você precisa estabelecer o que, que você vai contar. Sim. E eu acho que é importante manter, pra mim a coisa mais importante quando você tá fazendo uma adaptação de quadrinho é manter a essência do personagem. Por isso que eu odeio o Super-Homem do Zack Snyder, porque tipo, não é o Super-Homem, sinto muito, é um Batman alien de capa assassino vermelha, é um alien que mata milhões de pessoas, é um alien muito louco, sabe, tipo, então nossa, sim. Superman, um alien muito louco. Um alien muito louco. Sessão é da tarde, Dorgas, né? Sessão da joga tarde, LOL, Dorgas pesadas. Então assim, eu acho que quando você vai adaptar, você precisa manter a essência, uhum. Sabe, é tipo você pensar no, sim, que é um erro básico, assim, de literatura, de adaptação de literatura, é pensar no Hobbit e no Senhor dos Anéis. Coube tudo do Senhor dos Anéis no Senhor dos Anéis? Óbvio que não. Não, exatamente. São três filmes de 90 horas, dá pra você ir daqui pro Rio de Janeiro e falta filme. São 12 horas todas as versões extended. É. Sim. E não coube tudo ainda. E é maravilhoso. Pois é. Não, eu assisto toda vez. Eu assisto uma vez por ano todas as versões estendidas. Mas o... Eu também vou fazer isso junto. Podemos. Eu faço isso todo ano também. Vai, me chama. E daí depois, no dia seguinte, eu vejo os extras. É, não. Aí eu deixo você e o Carlos assistir, tá, os extras, porque tá bom. Extra não. Me chama. Vamos, vamos. Vamos. Aí o. E tipo. Aí você pega o Hobbit, que é um negócio que não tinha o suficiente, sabe? Tinha pra um filme? Tá. Aí eles quiseram colocar tudo e um pouquinho mais. E um pouquinho mais, sabe? E eu não sou contra. Eu sou uma pessoa não, muito é chato, boa pra é isso. Chato. Eu não sou contra você aumentar uma história que existe. Só que você precisa saber fazer isso. Tipo, e eu sei que eu tô falando, tipo, o Peter Jackson não sabe o que ele tá fazendo. Eu vejo, é que eu vejo dizer, a Tauriel, mas... eu quero pular de um prédio. Não, é muito chato. Eu quero. Eu vou dizer, sério, pra vocês que até hoje eu não vi o terceiro Hobbit. Eu também não. Eu não consegui terminar. Assisti o primeiro, o segundo e larguei mão. É muito chato. Chato. Eu sou fãzaço. Eu só vi o primeiro mesmo. Gente, meu primo traduziu os Tolkiens no Brasil. Meu irmão fez todas as heraldrias em 3D. Se você procurar as heraldrias do Tolkien em 3D, quem fez foi meu irmão. A gente é uma família muito tolkiana, assim. Mas eu não tenho condições de ver o filme do Hobbit. Eu assisti o primeiro, o segundo e o terceiro. Eu falei... Aí depois eu vi todos, que o dragão... Mas... É morre ruim no começo. Eu falei, ah, então pra que eu vou assistir isso? É bom, até a parte que... Até a parte dos anões cantando, uhum, foi a melhor adaptação do Hobbit que eu já vi. Tava... Daí depois fica uma... Cara, até aí a, é cena, muito a cena da cantoria é muito boa. Realmente. Podia ser Hobbit ou musical. Sim. Foi na mão da Disney. Mas eles não cantam. Eles cantam o tempo todo. Faria muito mais sentido... Pra caracterizar a obra. É. Porque o Hobbit é um livro muito mais leve, muito mais de boas. Infantil. Muito mais alegre. E eles cantam o tempo, cara, todo. Sim. Tudo fica melhor com uma versão musical. Eu acho, sim, que tudo deveria ter uma versão ou musical. Sim. Não. Tudo tem que ter a uma versão musical. Ia ser maravilhoso. Ah, só um adendo. Vocês perguntaram se tinha jogo do Avatar. Sim, foi lançado pela Ubisoft em 2009. É um jogo em terceira pessoa. Foi lançado pra Play 3, Xbox 360, Windows, Wii e DS. Depois olha saiu só uma versão pra PSP. Parece que vendeu até que bem, arrecadou... Clássica adaptação de filme, né? Clássica adaptação, deve ser uma porcaria. Eu tinha... Não, mas que na verdade, daí a gente tem que emular realmente a Rebecca Puig e ninguém se importa, cara. Que triste. É, mas tipo, os Game Rank, tipo... 7 de 10 é fraco. É, fraco. É, a Game Zone 7 de 10. Eu acho muito louco que 7 é fraco. Fraco é 3, gente. Vocês têm que parar essa coisa de. Não, cara, Last of Us ver... é 10 de 10 em tudo. Tem que parar essa coisa de ver. É nota de videogame. Sim. 5 é médio. 6 é bom, 7 é ótimo. É. Ruim é 1, 2, 3. É, tipo, dá 8 pro jogo e a pessoa, ai, mas é ruim. Não, não, cara, se eu tirava 7 na escola, mano, eu pulava de felicidade. Não, eu tirava 7, eu chorava. 7, não, 7, matemática, pra mim, 7, matemática era o correspondente a 10, brother. Desculpa. Exatamente. Não, imagina. Okay. Não, o que eu falei, mas, por exemplo, Last of Us, quando foi lançado, pra mim é um dos meus jogos preferidos. E todo aquele buzz de todas as revistas, 10 de 10, 10 de 10, 10 de 10, eu criei um preconceito imediato com o game. Eu falei, cara, tá muito cara de comprado isso, eu não vou jogar. Tipo, tanto os que 10 eu fui... da Famitsu, assim, que agora todos os jogos têm 10, aí você fica tipo, ah, tá bom. É, aí eu fui jogar Last of Us faz um ano. Eu falei, não, cara, eu vou jogar, deve ser legal mesmo. E, putz, foi acho que a melhor experiência de game que eu tive até agora, não sei se vocês gostam. Mas você sabe que eu com The Witcher era algo assim. Você tipo, comentou que você tinha um... O fandom me fez não jogar por muito tempo. Aí sim, um dia eu venci isso. E eu fico muito feliz que eu venci isso. E é um eu gosto puta muito jogo, né? Mas é, então. Mas o fandom era tão insuportável com tipo, porque o The Witcher é o melhor jogo. Blá, blá, blá. E aí eu só tava muito saco cheio. Mas é legal mesmo. Que a gente entra de novo na questão da diferença da imersão, né? Por exemplo, eu nunca vou jogar Last of Us porque tem zumbis e Rebecca odeia zumbis.
Falando na terceira pessoa, né? Rebeca odeia zumbis. Não são zumbis, mas são zumbis. São, zumbis. São infectados por esporos de cogumelos muito loucos. Que são mortos e caminham como zumbis. Por acaso parecem muito com zumbis, mas mais não ou são menos, zumbis. Dependendo por acaso, tipo esses esporos existem. Não sei se vocês já pesquisaram em formiga, sobre. Sim. É, inclusive, os pesquisadores que fizeram o game, eles pesquisaram um tipo de esporo, um tipo de fungo que infecta alguns insetos e transforma eles em zumbis. Sim. Olha só, e que levaram bonito. Isso para uma possibilidade de infectar humanos. Então, zumbis. Seria bem legal. O que a gente tira disso é que são zumbis. Não seria bem legal. Cara, imagina. We're all vislumbra. Going to die. Não, vislumbra. Quantas pessoas hoje você gostaria de dar um tiro? Deixa eu te fazer uma. Vou te responder então. Você sabe que se virasse zumbi, a chance de você ter que matar a sua mãe seria muito grande. É, exatamente. Quantas pessoas. Toda vez que alguém fala, não, zumbis são mais legais. Não, gente. Primeiro, você provavelmente estaria morto no primeiro sim. dia. Sim. Segundo, que você muito provavelmente teria que matar as pessoas ao que seu redor. Gosta, claro. Então não tem nada de legal. E você teria que. Não, se você fizesse um grupo, você provavelmente ia ter que lidar com muita gente escrota que você mantém fora da sua bolha hoje em dia. Então você teria que matar as pessoas. Mas aí você poderia dar tiro no joelho delas, pra elas ficarem pra trás. De salvar. Não, viva o Shane. É tipo The Walking Dead, são várias pessoas que não se gostam, mas continuam andando juntas. Várias altas pessoas que você nunca conviveria em situações normais. O Carlos fala uma coisa que é muito verdade, que é tipo, no apocalipse zumbi, quem vai. Não vai sobreviver os redneck, que nem em The Walking Dead. Quem vai sobreviver são os artistas circenses e os atores. Porque eles sabem viver em comunidade e eles sabem ajudar uns aos outros. Sim. E é isso que você precisa pra sobreviver ao apocalipse. Sim. Sim. Não exatamente. De espingarda. Primeiro que você exatamente. Dá um fucking tiro na cabeça do zumbi, todo mundo vai saber onde você tá e vai vir sim. um horda de zumbi atrás exatamente. De você. Sim. Vai sobreviver. Artista, circense e ator. É isso que vai sobreviver. É, então, mas eu acho que a gente tem uma visão muito errada do apocalipse zumbi nesse ponto. Tipo, não sobreviveria pessoas que sabem atirar. Sobreviveria quem manja de arma branca. Quem sabe lutar com o próprio corpo. Quem sabe fazer plantação. Quem sabe fazer plantação. Eu continuaria morrendo. O seu grupo teria que ter um médico, teria que ter um engenheiro químico. Entendeu? Porque como é que você... Você está complicando tudo. É verdade? Eu tenho um plano. Mas é verdade. Pro iminente apocalipse zumbi. Eu tenho um plano, inclui uma galera também. De comunidade que é tipo, meu, tem que ter um médico, tem que ter um engenheiro químico. Tem que... Porque seja, vai chegar uma hora que você vai ter que lutar com um coquetel molotov. Não jornalistas como exato, nós. Como exatamente. Nós. É, exatamente. Mas você vai ter que ter um coquetel molotov, sacou? Sim. Vai chegar uma hora que você vai precisar saber fazer essas coisas. Sim, não, é verdade. A gente tá quase chegando no final do programa. Ixi, e a gente não falou de diversão. Tem 15 minutos ainda. Tem 15 minutos tem ainda? Tem 15 minutos ainda. Nossa, errei a... O que tá acontecendo? Que você tá querendo acabar o programa cedo? Ela quer encerrar o programa. Ela não aguenta mais. Além do tempo, pelo tempo. Bom, mas deixa eu... Vou perguntar de qualquer forma, então. É, dos jogos, vocês disseram que a imersão pra vocês é muito mais forte nos jogos. Então me fala um jogo, ou mais de um jogo, que vocês acham que... começar com... Falharam. Falha na tentativa de fazer vocês dar imersão. O Alien Colonial Marines. Não, mas quê? Okay. Justíssimo. Mas esse jogo é tipo... É uma falha ambulante. É uma falha que ambulante. Eu fiquei sabendo. Mas por quê? Porque nossa, todo... Nunca porque eu fiquei vi lembrando... Alien Isolation foi muito uma experiência muito incrível. Você tem a ver com a Ripley, né? Você tem a aparentada. Você tem uma profissão. Você tem um alien e você tem que fugir dele. Sim. Eu amei esse game. Não, e o tempo todo ele se aproximando. E tipo, sim. você ouvindo. Sim. Sim, é. E o game que veio antes desse? Eu não tive coragem desse? De jogar porque eu odeio coisas de terror, então. Tinha 40 aliens, gente. O alien só é legal porque tem um. Porque tem dois. Quando chega num alien dois lá, aliens dois, que tem um bilhão de aliens, sim. você fala, mano... E mesmo assim, ela só tem que matar a rainha. É outra coisa. Sim. Então, quando você coloca 40 aliens e você atira e mata todos eles facilmente... Destruiu o universo pra mim, mas essa é uma falha ambulante mesmo. Fala sim. um seu, eu vou pensando num que parece cara, melhor, mas não é. Vamos falar de jogo ruim. Vamos falar de jogo. Primeiro, depois eu penso num jogo bom que pode ter falhado. Lost Planet 3. Cara, o Lost Planet, ele além de ter a história, tipo, até que vai, é legal. E você tem lá uma conexãozinha emocional. Só que o jogo, a falha de imersão pra mim é que é um mundo diferente, um mundo gelado, não sei o quê. Os controles não funcionam direito. O jogo é todo clunky, sabe? E quando o jogo é travado, quando o gameplay não é bom, tipo, você também não entra lá. Porque você... Sério? Pô, eu apertei isso aqui, por que não tá acontecendo? É, ou, tipo, tá, mas o que era pra fazer aqui? Aí aparecem umas coisas na tela pra te ensinar, sabe? Não, não necessariamente é uma coisa que vai ajudar. Eu acho que só atrapalha às vezes. Quanto mais tutorialzinho, quanto mais coisa piscando na sua HUD, pode te atrapalhar mais na imersão. É, tem um jogo de terror de uns anos atrás, alguns anos atrás, o Rule of Rosie, que é um jogo que eu particularmente gostava muito da história, eu achava muito legal, tipo,
como o ambiente ia mudando, mas os controles eram clunks. Eu lembro muito disso. Dificultava muito. E eu gosto pra caramba. Eu acho que, pô, é muito. A história é muito boa. E como vai construindo, você descobre a parada no final. Só que aí você vai bater nas criancinhas desse tamanho. É, você bate em criancinhas desse tamanho, mas elas são demônios. Também. Aí, como toda criança que elas assim. Pode. Opa, que errado. Ops. E tipo. Brinks. Aí, tipo, você tá aqui, aí você vai bater aqui. Não funciona, você tem que bater aqui, tá ligado? Aí funciona. É. E isso acabava muito. Tipo, como eu era cagona, isso ajudava a jogar o resto do jogo, eu não ficava com tanto medo. Mas pra imersão mas do jogo, o propósito em si, do jogo, que é te deixar exatamente. Com medo. Não era pra eu estar cagando nas calças, não pra eu estar conseguindo jogar, no caso. Cara, eu tô tentando pensar um jogo que eu achava... Eu também. Que eu queria muito. É porque eu acho que eu apago da minha memória. É tipo, então, não, eu não gosto não. mais de você. Mas, momento, sei lá, de quebra de imersão. Que não necessariamente quer dizer que o jogo inteiro seja assim. Mas é engraçado, eu não tô pensando muito em história nesse caso. Tô pensando mais em apresentação controle. Mesmo. É, por exemplo, The Wolf Among Us, que tem muito bug no jogo. Então, várias vezes você vai acontecer alguma cena, ela trava. Então, tem aquela cena que virou meme até, que é, tipo, por algum motivo, o Bigby começa a fazer uma dança de pole dance no meio do jogo. Mas você sabe o que é muito louco? Eu não tive um bug no cara, meu The Wolf Among Us. Eu tive umas travadas. Eu não tive ele dançando pole dance. Ah, eu não tive Batman. Ele dançando Batman Arkham Último. Arkham Knight. Batman Arkham Knight tem um problema que tem uma armadilha que você tem que tirar. E daí você vai lá e tira, e daí o jogo travava. Só que você não conseguia voltar. E o save que você tinha antes também não funcionava. Era um problema mesmo. Você não conseguia mais destravar a armadilha depois de você fazer. O jogo ficava invencível. Você tinha que voltar pro começo do jogo. Era tipo um bug que quebrava o jogo. Cara, e isso é uma coisa muito anos 80, 90, né? Quando os jogos não funcionavam. Pois é. Tipo, mas um é tipo agora. Um jogo recente acontecer isso é um porque, erro assim, muito grave. Todo jogo grande, tipo jogos da Bethesda e tal, vão ter, você já sabe que vai ter bug. Sim. Então, então você aprendeu a conviver com isso e tal. Mas agora, pô, um bug grande, que você não consegue voltar a jogar, você tem que desligar o jogo, apagar tudo, começar tudo de novo. Isso eu não tenho paciência. Eu penso, tipo, não quero mais, obrigado, sabe? Sim. Eu só queria dizer que eu acho que o Bigby fazendo pole dance tinha que ser afim, sabe? Tipo, eu acho que tinha que ter um jogo só disso, sabe? Bigby dançando pole dance. Um DLC em que você é ele, você dança pole dance. Você é o Bigby. E você seduz as pessoas pra ter romances através no pole dance. A gente tá tentando convencer a Rebeca a jogar jogos de romance. Ela é a pessoa da live que a Flávia fez, a brincadeira, numa das lives de Game of Thrones. Não sei se você lembra, eu lembro que eu tava assistindo. E eu ri muito. Que tipo, que a Flávia falou que tava comparando com o Sam. Falando que o Sam não se importa o que tá acontecendo, porque o mundo vai acabar. E tipo, é a Rebeca, que ela não se importa com os romances. Exato. Você lembra que eu falei? Que não, com essa menina que não se importa com romance algum. Mas eu entendo. Eu não me importo muito com os romances, na real. Tipo, não fala isso, assim, cara! E Mass Effect? Então, eu não joguei Mass Effect. E Dragon Age? Sai do meu programa! Eu sou muito resistente. As duas pessoas com tatuagem de Mass Effect. Eu sou muito resistente a RPGs ocidentais, exatamente por causa dessa coisa de você ser um personagem, você arranjar romances, porque não me interessa muito. Exatamente. Na real. Eu sempre penso, tipo, pra que eu quero fazer meu personagem transar? Tipo, foda-se. Mas assim. Mas não quer dizer que eu não jogue jogos que possam ter esse elemento. Sei lá, Persona, eu gosto. Aí você vai, acaba tendo um pouquinho de dating sim em alguns momentos. Sim, eu peguei Persona emprestado pra receber uma fanfic depois. Mas eu não me envolvia muito com os romances. O meu personagem pegava todas as menininhas. Então, tipo... Pegava todas, Rebeca. Mesmo a pessoa que não todas. Se envolve, pegou todas Mas as menininhas. Diferente, porque assim, em Persona, a conexão é muito mais... Lógico. Isso eu sendo preconceituosa com RPGs ocidentais, tá? A conexão não é tipo, eles vão transar. É tipo, eles vão ficar amiguinhos colegiais e eles vão se dar um abraço. Mas eles são adultos, tipo... então eles não vão só se dar um abraço. Mas eles vão criar conexões emocionais. Problema, Foi preconceituoso. Eu sou preconceituosa com RPGs ocidentais, desculpa. Vamos fazer maratonas de Dating Sim Simulators com a Rebeca e de RPGs ocidentais com a Mika. Sim, eu sim, quero muito. Sim, vamos fazer. As pessoas mais empolgadas. Meu problema com romance em jogo, de maneira geral, assim, é que se não
faz... É a mesma coisa que o meu problema com enfiar romance em filme. Se não faz a história ir pra frente, só atrapalha, sabe? Então, aí você pega a porra do... De novo, vou voltar no colar. Você pega a droga do colar, aí você vai entrega esse colar pra fulano, aí você entrega o colar pra Flávia. Aí Clarice fica puta comigo, porque eu tenho colar... Tipo, pelo amor de Deus, eu quero salvar o mundo, mano. O Blight tá chegando. O Blight tá chegando, quem se importa com o colar? Pega quem você quiser depois que o mundo estiver salvo, gente. Mas ah, eu lembro disso. Pode... Você falando lá, ok, tá. Mas você pode morrer. É a última vez que você vai ter a chance de pegar alguém. Exato. Rebeca. Transar mas é aí, importante, você, Rebeca. Se você for um herói eficiente, você não vai morrer. Tinha uma. Eu tava. Um amigo meu tava falando, nossa, eu tava lembrando de uma entrevista que você deu pro Renegados, milhões de anos atrás. E a última pergunta foi, Flávia, o que eu dá mais XP? Eu acho que fui eu, inclusive, que falei isso pra você. É, o que dá mais XP? Sexo ou videogame? E eu? Sexo, é claro. Eu continuo achando isso, Rebeca. Dentro do videogame. Exatamente. O não, que mas... dá mais XP, sexo ou videogame? Mas eu sou da equipe, não ligo muito pra romance em videogame, sim. Mas e sexo? Não ligo nada pra sexo em videogame. Você vai ser a nova guarda da pipoca, gira, Rebeca. Não, a Clarice me mandou um vídeo que ela filmou da televisão dela enquanto ela tava jogando Mass Effect Andromeda, da personagem dela pegando outro personagem. Falei, se eu tô sentada jogando, de repente entra essa cena, eu vou ficar, muito desconfortável, sabe? E dois, tipo, tá aí. É quando eu volto a matar pessoas, sabe? Quando eu volto a salvar o universo? Depois do sexo oral. Eu sei qual cena foi. Meu Deus. Eu muito bizarro. Eu sempre fico pensando, cara, por quê? Tipo, porque você vai estar mais feliz, mais focada, mais determinada, mas, cara, mais destemida. É isso que sua eu penso. Sua pele vai estar melhor. Com pele boa. Com pele boa. Eu penso às vezes isso de, tipo, que nem eu falei dos simuladores de realidade, eu acho que os jogos, eles não precisam ser tão... reais, assim, nos relacionamentos, entendeu? Tipo, pode ser que sim, pode ser que acrescente, que seja uma coisa legal. Por exemplo, relações humanas são muito importantes. Last of Us é sobre relações humanas, então é legal ter essa relação entre eles. Só que não é uma relação de romance, mas enfim, vocês me entenderam. Gente, mas... eu não consigo parar, porque a hora que você falou, a minha mente é muito poluída. Você imagina porque... eles transando? Não, porque a hora que você falou assim, eu não consigo pensar, não precisa ser tão real assim, eu ia falar, mas por conta do sexo oral? Porque senão pode tirar a parte do oral. Não, eu ia falar outra coisa, eu ia falar, Mica, essa cena era com o Alien. Não tem nada de real. Não, tudo bem. Mas naquele universo tem. Naquele universo tem. Mas cara, tem real, sim. É um... É, tipo, mas, é não, é sexo oral, é muito real. Não é porque, não é porque na vida as pessoas transam e as pessoas têm romance que necessariamente pra uma história... precisa ter isso. Sim. Entendeu? Não, isso eu concordo. Eu não acho que precisa. É. Eu também não acho que precisa, então, mas é legal pra caramba. Quando as pessoas vêm me vender os RPGs ocidentais, muitas vezes elas vêm vender exatamente esse aspecto de tipo, nossa, e aí tem o puteiro, e aí tem altas putas, e não sei o quê. Tipo, sabe? Não. Aí, não, não, e não, aí não. Tem romances, e aí as você pode casar. É tipo, cara, se eu quiser casar, sei lá, eu caso da vida real, entendeu? Tipo, eu não preciso não, casar. Não, as pessoas estão te vendendo errado. As pessoas estão te vendendo errado. Não, tá vendendo errado. Alguém tá te vendendo The Witcher e não daquelas. Então. É, a pessoa tá vendendo Skyrim, saca? Que você pode casar, mas não é isso. Não é, cara, não é fico, essa tipo, parte. A gente tá nos últimos Ai. 3 minutinhos. Ah, não. Desculpa, e eu aqui programa. Fazendo um rant contra não, sexo em videogame. Tava... Pode ter, tá, gente? Eu tô falando, Flávia, só que eu não ligo muito. Sabe a mesa que a gente ia fazer com pessoas a favor de romance videogames e pessoas contras? É. Pronto, a Mikan tá no time da Rebeca. Exato. E aí empatou e a gente faz a mesa. Exato. Porque pronto, a Rebeca fechou. Tava assim, não pode ter essa mesa, porque sou só eu aqui, ó. Pronto, já combinado. Como e eu e a Flávia combinado. Vamos ganhar. E a gente... pinta o cabelo da mesma cor, porque as duas têm cabelo curtinho, entendeu? É. Daí a gente pinta da mesma cor e põe pro lado. Entendi. Pra gente ficar 2x2 mesmo, assim. Tá. Mas pra gente... Não vai fazer isso, Mica. Só um pouquinho. Como não? Pra gente terminar rapidinho, infelizmente. Muito rápido, um jogo que vocês acham que, tipo, fez vocês ficarem imersos, assim, automaticamente. Vocês começaram a jogar e, tipo, uou! Wow! Um jogo que mudou minha vida, Final Fantasy VI, por conta da Terra, melhor personagem complexa de todos os tempos. Um jogo que mudou minha vida depois que eu era maior, Mass Effect, porque girl power sou eu sou muito legal, eu fiz várias coisas. Liara, te amo, Garrus, te amo igualmente, desculpe. Imersão instantânea, assim, cara...
Eu não sei se eu acredito em imersão instantânea, mas vou pensar em coisas... Assim, pensando em Final Fantasy, foi o grande jogo que me fez ficar imerso foi Final Fantasy IX. Tipo, aquela cena deles no barquinho logo no começo, da Garnet no barquinho... Não, é spoiler, desculpa. Mas, não, tipo, pera, mas Final Fantasy tá o quê? No 37? Não, pelo amor de Deus, é 9, tá bom, tá tudo bem. É, faz tempo. Mas aquela cena logo no começo, assim, você vagar por Alexandria depois como Vivi, isso eu já tava muito, muito envolvida. É, e mais recentemente, sei lá, eu diria Journey. Journey é um jogo que, assim, de olhar, assim, eu já fiquei... Nossa, tô dentro. Vamos lá. Não, é muito imersivo mesmo. É impressionante. Journey foi a primeira vez que eu joguei online, né, com outra pessoa. E quando a pessoa não sabia que era online, quando a pessoa entrou, eu falei, gente, por que ela tá fazendo tudo que eu devia estar fazendo? Vai embora, quem é você? Aí eu tive que procurar na internet pra saber se tinha alguém jogando comigo. Paranoica, né? Muito paranoica. Mas sabe o que eu acho legal de Journey? Jogo. Journey, tipo, não tem gênero, não tem espécie, não tem raça, não tem nada. Sim. Podia ser um alien, podia ser uma pessoa. É alguém junto com você lá. É, e é tão... E você também, né? Sim. Então eu acho que essa imersão é tão louca porque não tem, não passa pelo espectro da cultura. É. E quando você se separa da pessoa, é triste, cara. Menos a Rebeca, não, que tava paranoica. Eu fiquei triste. A Rebeca não se importa. Tipo, eu fiquei, cara... Cadê a pessoa? Tipo, nossa, tava eu também. Comigo eu fico triste quando eu perco meus amigos no Journey. Tipo, e triste. Só falar rapidinho onde as pessoas podem encontrar vocês. Todo lugar. Todos os lugares. É, estou aí no ar. Não, brincadeira. Meu canal no YouTube é youtube.com/Mikann, M-I-K-N-N-N, ou seja, Mikann com três N's no final. E eu falo de cultura pop, falo inclusive de jogos, falo de Game of Thrones e anime e outras coisas também. É, eu sou a Flávia Gazzi, GSI, mas o YouTube que eu tô fazendo de verdade não é o meu, é do Garotas Geeks, que é um blog lindo, maravilhoso, garotasgeeks.com, não gips, não gags, não gays. Geeks.com. Podem ser gays também, mas não é o endereço do site. É, exatamente. Não, porque a gente tem a piada. Pô, não conta a piada interna. Tá bom, a gente se chama de garotas gays, droga. Então é isso, gente. Muito obrigada por terem participado. Obrigadão por aceitar o convite. É, obrigada pelo convite. E vocês obrigada. Continuam com mais programação especial da Rádio Geek na BGS. Rádio Geek, apaixonados pelo que fazem. BGS Brasil Game Show. A Rádio Geek sai na frente mais uma vez e está dentro da BGS 10. Toda a cobertura do maior evento de games da América Latina.